Aparecida, tudo bem? Então, assiste esse vídeo até o final e você vai saber quatro lugares em Aparecida para você não cair em golpes, que com certeza tem muitos golpes em Aparecida. E hoje eu vou falar para vocês quatro lugares de golpe em Aparecida. Então, fica até o final e você vai saber como é esse golpe do maiador. Tem gente que vem para Aparecida, toma o golpe, nem sabe que golpe que foi que tomou, que tomaram o dinheiro dele e tal. Eu sou Alex Fiorelli e esse é o canal Alex Fiorelli Sobrevivendo no Mundo, onde você fica sabendo tudo de Aparecida. Então, deixe seu like, comente aqui embaixo, se inscreva no canal, isso é muito importante e nos ajuda muito você se inscrevendo no canal, tá bom? Então, vamos lá, sem perder tempo. Quatro lugares de golpe em Aparecida. O primeiro lugar é, na verdade, a entrada da cidade, no portal ali. Então ali é muito sujeito a golpe. Ficam os maiadores ali e ficam também os agenciadores de hotel ou de restaurante, né? Normalmente é isso ali que fica ali. Essas pessoas... Ali é o portal, ali tá cheio de maiador ali. Com certeza, os maiadores, né? E o... agenciadores de hotéis ou de restaurante, geralmente vai te levar para um restaurante, para um hotel. Mas o maiador vai arrancar dinheiro seu. Então você não dê, nem pare. E muita gente para ali. O trânsito ali da rodovia começa a parar, porque ali, né, é curto ali, começa a congestionar. Então não pare, essa orientação, não pare, tá? Não dê dinheiro para o maiador, tá bom? E tome cuidado em tomar golpe. Então, o portão, o portal, a entrada da basílica ali é o primeiro lugar praticamente onde você está mais sujeito, o primeiro lugar onde você está mais sujeito a tomar um golpe, tá? Não pare, não dê dinheiro. Alex, o que é maiador? Maiador é uma pessoa que vai chegar, te entregar uma fitinha ou um santinho, né? Uma oração ali atrás e falar, olha, a gente está fazendo em nome da basílica ou instituição e tal. Mas não é, no final é golpe, é dinheiro ali que vai para outro, para ele mesmo, para curtição e, né, sei lá, noia, o que vai acontecer. Então, se você vai vir passear, tome cuidado com a entrada do portal da basílica, tá bom? O segundo lugar, que também é perigoso, é o portão sul, lá da parte de trás da basílica, que é o sul lá, é meio lateral com o sul e tal. Esse portão, ele dá acesso ao Itaguaçu, onde você vai lá para passeio de barco, do trenzinho. Então, ali também é uma entrada da Dutra, né? É uma primeira entrada da Dutra ali, você entra por ali e você sai, tem como você sair pelo Itaguaçu, né? Tem várias pousadas e tal. Chegando ali naquele portão, que é perto da Mini Passarela, onde eu já gravei, tem esse vídeo aqui no canal, você vai... se deparar também com maiadores, pessoas te entregando fitinha e pedindo o dinheiro para você, tá? Pedindo dinheiro para você, sei lá, de alguma forma dar uma ajuda e tal, e eles nunca vão querer ali 50 centavos, vão querer só 50 reais, 100 reais. E se tiver, eles vão falar, ó, se der uma nota de 100, eu falo, vou trocar ali e não volta mais. Então, tome cuidado com esse golpe no portão que dá acesso ao Itaguaçu. É uma entrada também para quem vem pela Dutra ali pelo Itaguaçu, tá? Não é tão perigoso ali quanto a primeira entrada que eu falei, que é o portal, e quanto esse que eu vou falar agora, que é o da feira. O terceiro lugar é o da feira, tá? Então é o mais perigoso, certo? Então eu falei por ordem de chegada, de entrada na basílica, que é a entrada do portal e a entrada do Itaguaçu, que são os dois acessos da Dutra, onde você chega. Essas duas entradas, elas fazem assim, ó, elas terminam aqui nesse portão. Os dois acessos, você consegue chegar aqui nesse portão da feira, que é na parte de baixo, aonde tem muita barraca, muito acesso ali, e eles ficam no portão. Eles não adentram para dentro da basílica porque tem um guarda ali que fica vigiando ali. Pode reparar que tem um guarda ali sempre, ele fica ali vigiando ali aquela parte ali, para ninguém, para nenhum maiador de fitinho, de tercinho entrar. Então você vai ter esse acesso ali
bem restrito ali, né? Então eles vão ficar para fora. Então, quando você sair do pasto das palmeiras, eles vão te abordar, tá? E já vão te abordar ali. Só que ali também tem muito gerenciador e tem muito gerenciador de hotel e de restaurante. Ele tem bastante, mas vai ter muita gente vendendo fitinha, vendendo mesmo fitinha, tercinho, tá? Isso é legal, o pessoal fazer, tá ganhando uma grana ali, mas vai ter aqueles um que vai querer te dar uma fitinha e te arrancar aí 50, R$ 100 e falar que vai trocar o dinheiro e não voltar mais. Esse é o maiador, esse é o golpista. Então, não dê dinheiro, tá? Toma cuidado com essas entradas que eu estou falando, principalmente com essa da feira, porque ali é muito fluxo, muito acesso. E ali, como as pessoas estão saindo de dentro da Basílica para ir para a feira, eles sabem que você tem dinheiro. Eles sabem que você é turista, que você tem dinheiro, que você carrega dinheiro, porque a feira, né, é um livre comércio, então gira muita grana ali. Então ali está o fluxo, né? Até mesmo o portão da feira, ele tem mais fluxo do que a entrada lá da Basílica, no portal, e a parte do Itaguaçu, porque ali o pessoal está chegando, então o pessoal não para muito e tal, o pessoal está de carro, não dá muita atenção, né? Alguns param e tal, e acaba ocasionando trânsito, tanto no Itaguaçu quanto na parte de baixo. Mas essa da feira é mais perigosa porque te pega andando, tá? Te pega a pé, então a gente aborda ali, você e sua família, você às vezes não quero encheção de saco e tal, e acaba dando ali um dinheiro para poder sair fora, né? Então você vai passear na Basílica, você vai vir para cá, tem que tomar muito cuidado com os maiadores, tá bom? Outro acesso que é o mais perigoso, que sempre vai ter, segunda, terça, todo dia tem, é lá em cima. Não é um portão igual a esses três que eu tô falando, mas sim a saída lá em cima da galeria Recreio, que dá acesso à passarela. Então ali tem muito fluxo de gente. Então ali eu sempre gravei ali os maiador, só ficou bravo comigo. Vocês acompanharam o vídeo aí, né? Viralizou esse vídeo, deu mais de 300 mil visualização. Mas tome cuidado com lá na praça. Ali tem muito. Acabou, eu pus lá no dois lugares que mais tem maiador. A porta da galeria Recreio e o portão da feira, né, é onde as pessoas transitam mais a pé. Então ali eles abordam as pessoas a pé. Na do portal lá em cima e no Itaguaçu é mais o pessoal de carro, então eles abordam o pessoal de carro, tá? Abordagem a pé não tem, porque ali é trânsito de muito morador, então ele não sabe o que vai ser morador, o que não vai ser, então ele aborda o de carro. Mas nesses outros dois que eu estou falando para vocês, tá? Que ela lá em cima, né? Na Basílica Velha, na praça lá em frente à Galeria Recreio, é a saída da passarela. Então o pessoal sai muito a pé. A galeria, o pessoal sabe que tem dinheiro, que o pessoal vai ali para gastar, vai ali para fazer a compra, né? Vai comprar alguma coisa na galeria. Então vai ter golpe ali te esperando ali para você tomar um golpe ali, tá? Aonde você não toma golpe? Por incrível que pareça, dentro da Basílica, dos entornos da Basílica e a estrutura ao todo da Basílica não permite. Tem centro de eventos, que é o lá dentro da Basílica, do pátio, né? Centro de eventos. O shopping, né? O shopping lá, que é o centro de apoio ao romeiro, ali você não vai tomar golpe, tem muito guarda, pessoal vigia, então os golpes não vão lá para dentro, tá? Eles combatem. Então, no trenzinho, então sempre tem muita gente da Basílica vigiando. Então, lá no bondinho também. Então, tudo que é em torno da Basílica, dentro da Basílica. Mas a hora que você sair para fora, igual eu tô falando, a hora que você sair dos portões da feira, tá? Para andar, eles vão te abordar. A hora que sair da Galeria Recreio, só ali na porta esperando. Tanto a Galeria Recreio tem bastante maiador, agenciador também ali de restaurante, vão te agenciar ali, vão te abordar, na verdade, para poder arrancar o seu dinheiro, tá bom? Então, se atente. Esses são os quatro lugares. Portal, né? De chegada lá da Basílica. Ali tem bastante hotel ali. Então é a entrada principal ali onde tem um portal,
né? Seja bem-vindo, Aparecida. Depois vai ser o Itaguaçu, certo? O portão lá. E o portão da feira. E lá em cima também, na Galeria Recreio. Esses são os quatro lugares que mais tem golpe ali de maiador. Então, se não puder evitar esses lugares, você não pare e não dê dinheiro, tá bom? Siga mais aí o canal para ter esses conhecimentos, ter essas dicas, tá? E não um passeio frustrado em Aparecida e não cair em golpe, tá bom? Muito obrigado, fique com Deus, deixa o like, se inscreva e é nóis! Segurança do seu carro e abre todos os dias, inclusive aos domingos.